Come Cookie! É nóis! Fala, quem é da pista, fica aqui, não é da pista, fala.
chamando aqui, ó. Todos, valendo por todos. Aqueles que estão no jogo, os que não estão jogando, os que não ficaram no banco. É todo mundo, é tudo uma coisa só. É carne e unha, parceiro. É povo, é família. Se assumir pra família, vamos ser família até o final. Morrer junto, correr junto, discutir junto, brigar junto, um olhando o olho do outro. Pra falar, eu sou homem. De abrir a boca e falar, eu tenho um companheiro aqui dentro, que são vocês. Então vamos embora, rapaziada. Vambora. Recado pra torcida aí. Muito feliz de fazer o primeiro gol com a camisa da Ponte Preta e dar mais um jogo como esse. É, o time todo tá de parabéns, eles fizeram uma festa linda também. Continuamos a nossa luta aí, rumo a objetivos maiores. Valeu!